Como funciona essa ovodoação? Como vai funcionar? Nós vamos ter a doadora anônima, que é essa mulher de menos de 35 anos, que ela vai passar por umas pesquisas de análise, por exemplo, o cariótipo, saber que a informação que ela está passando não tem alterações. Isto se chama cariótipo, que é uma avaliação bastante simples, rápida, que não demora muito tempo, mas é bastante rápida. E diríamos que durante o preparo para fazer uma doação, ela não influi no tratamento. Depois, a doadora vai ter também pesquisas como qualquer mulher que vai fazer uma fertilização in vitro, infecções, HIV, hepatite e todas as sorologias básicas e até inclusive algumas culturas que nós vamos precisar repetir com certa frequência, bem mais rápido do que uma mulher que está fazendo um tratamento comum. Bom, essa doadora vai nos dar um óvulo, vai ser fertilizado com o espermatozoide do marido ou, nos casos de que seja uma mulher que precisa também de sêmen de doador, ela também pode utilizar o sêmen de um doador. E aí nós vamos juntar o óvulo com o espermatozoide e vamos ter um embrião. Óvulo da doadora anônima, espermatozoide do marido da receptora, conseguimos o embrião e esse embrião será transferido na receptora. Aí nós vamos ter a receptora conseguindo uma gravidez graças à ajuda dessa doadora. E como vai ser essa gravidez da receptora? Será que vai ter alguma diferença com um óvulo que ela teria se fosse mais nova, por exemplo? Não tem nenhuma diferença do que uma mulher que tem uma gravidez natural, nenhuma diferença do que uma mulher que tem seus óvulos próprios. Quem pode ser essa mulher que vai doar os óvulos? Como funciona a ovodoação no Brasil? No Brasil, a doadora realiza, é uma mulher mais nova, com menos de 35 anos, que não tem alterações genéticas, é uma doação anônima. Quer dizer que eu posso levar minha prima, posso levar minha irmã gêmea, que ela não tem baixa reserva ovariana, que ela não teve a cirurgia dos ovários, que tiraram os ovários por um acidente, por exemplo, ou por causas de cistos. Posso levar minha irmã? Uma doação dirigida no Brasil não é possível e na maioria dos países também não é possível, mas existem alguns países onde sim é possível você receber óvulos de algum parente ou de alguma pessoa que conheça. Então, essas são duas opções que existem hoje, mas no Brasil a única possível é a doação por uma doadora anônima, ou seja, uma mulher que fará o tratamento de fertilização in vitro, querendo ou não engravidar, ela pode fazer o tratamento de fertilização in vitro e doará seus óvulos para uma ou duas receptoras, mas nem ela, nem as receptoras saberão quem é essa pessoa, nem essa pessoa, ou seja, a doadora, vai saber quem é a mulher que recebeu esses óvulos, se ela engravidou ou não. Todos esses dados são totalmente sigilosos. Em nosso serviço, hoje, existem só um número muito pequeno de pessoas que são os responsáveis pela ovodoação. Por quê? Porque temos que ter extremo cuidado com o manejo dos dados, extremo cuidado com o manejo das informações de quem vai ser a doadora, quem é a receptora e todos os passos que vão se cumprir para que tudo isso se mantenha em sigilo, protegendo a doadora, que é a mulher que ela vai doar seus óvulos, e protegendo também a receptora, para que nem as pessoas saibam que ela está recebendo óvulos, às vezes nem pessoas da equipe ou do laboratório sabem, nem a doadora, as outras pessoas saberão que ela fez, por exemplo, uma fertilização in vitro ajudada pela ovodoação. Mulheres com falência ovariana. A falência ovariana são mulheres que elas tiveram óvulos em algum momento, mas por alguma razão, seja por cirurgia, por radioterapia, por alguma alteração genética, começaram a ter uma dificuldade em produzir mais óvulos. Isto faz com que ela, em algum momento, pare de menstruar, entre numa menopausa
E aí sim, nós precisamos utilizar óvulos de outra pessoa que possam gerar também embriões. Outra causa é, além da falência ovariana, que é um tema muito pontual, porque depois vão surgir as perguntas e vão me falar: doutor, mas eu tenho falência ovariana e ainda ovulo. Será que se eu ovulo, preciso de ovodoação? Se você ovula, se você tem folículos, se você tem óvulos, por mais que a fertilização in vitro consiga um óvulo só, as chances existem. Mas é aí onde você tem que discutir com teu especialista: olha, vale a pena? Qual é minha expectativa? Qual é minha idade? Então, com a idade nós vamos saber a expectativa, e aí que você vai discutir com ele qual vai ser o esforço para conseguir engravidar com falência ovariana. Mas bom, muitas vezes essa falência ovariana já passou e nós já não conseguimos mais óvulos, e aí sim vamos precisar de óvulos de doadora. Outra, idade avançada. Mulheres que passaram dos 42, 43, que a expectativa de conseguir óvulos normais pode ser muito baixa, que talvez elas já tentaram várias vezes e, por causa da idade, não conseguiram ter embriões normais. Essas mulheres também, depois de certo esforço, em alguns casos, elas vão utilizar óvulos de doadora, óvulos de uma mulher mais nova. Outros casos também são mulheres que têm alterações genéticas que podem passar, ou seja, para evitar doenças genéticas. Imaginem que vocês têm uma alteração no sangue, por exemplo, ou alguma alteração genética que vocês sabem que vão passar para todos os seus filhos. Isto, claro que após uma orientação de um geneticista, pode ser utilizado o óvulo doado de uma mulher que não tenha essa doença para que você consiga engravidar e dessa maneira evitar que seus filhos tenham essa alteração genética. E o último, falhas repetidas de fertilização in vitro. E isto, o que quer dizer? Quer dizer que por mais que eu tenha folículos, por mais que eu consiga meus óvulos, por mais que eu tenha embriões, não conseguimos saber. Já vimos todas as possibilidades e ela continua transferindo e temos embriões, por exemplo, sempre alterados ou embriões com baixíssima qualidade. Dessa maneira, elas podem optar também por uma ovodoação, ou seja, tratamentos de fertilização in vitro com óvulos doados. Bom, doutor, e por que eu faria uma ovodoação, por exemplo? E aqui eu quero que vocês entendam, para a taxa de gravidez, quando nós temos menos de 32 anos, em casa. E por que falo em casa? Porque a taxa de gravidez em casa, a gente multiplica várias vezes, ou seja, reproduz isto na fertilização in vitro. Se em casa eu tenho uma maior taxa de gravidez, eu terei também uma maior taxa de gravidez no tratamento de fertilização in vitro. E aos 30, até os 32 anos, a gente mantém praticamente um 25%, ou seja, de 4, uma vai engravidar em casa. Na fertilização in vitro, isto vou multiplicar 2 ou 3 vezes, e assim tem uma taxa de gravidez ótima quando temos menos de 32. Aos 36 anos, essa taxa de gravidez já não é mais uma de 4, já é uma de 7 mulheres aproximadamente que vai engravidar. E sendo que já cai a taxa de gravidez, ainda eu posso conseguir com meus óvulos, mas para a ovodoação o ideal é utilizar mulheres com menos de 35 anos. E as normas no Brasil nos dizem que temos que utilizar doadoras com 35 ou menos, o que vai fazer com que elas tenham uma alta taxa de gravidez, realmente ajudando outras mulheres. Como vocês vão ver, aqui eu coloquei também taxa de gravidez depois dos 40. Em casa, essa taxa de gravidez já cai para menos de 10%. Doutor, então eu tenho 25% mais ou menos até os 32 e depois aos 40 tenho menos de 10%, 7, 5, aos 42, por exemplo? Sim, essa é a realidade. E quando nós vamos para a fertilização in vitro, sabemos que aos 42 nossas chances de conseguir embriões bons vai ser menor. Dessa maneira, eu posso utilizar óvulos, mas tem que ser de uma doadora
com menos de 35 anos para que essa taxa de gravidez seja boa e realmente seja muito importante melhorar minhas chances, provavelmente triplicando essas chances, por exemplo, de uma mulher de 40 comparado com uma de 41, 42. Muitos me perguntaram a respeito da epigenética. Vamos falar primeiro da genética. Como que funciona? A doadora vai passar a carga genética dela para aquele embrião que terá a carga genética do marido da receptora e da doadora. A doadora vai ter carga genética dela e do seu marido. Então, doutor, a carga genética da receptora não passa para esse embrião? Não existe passagem de carga genética para o embrião da receptora. Ou seja, a receptora não passa carga genética para esse embrião. Mas, sim, existe o que se chama a epigenética, que depende muito do que a receptora faz. A epigenética são pequenas chavezinhas que falam on-off, qual vai ser os genes que vão estar acessos ou não, ou desligados, ligados ou desligados. Isto vai dar, sim, diferenças para os embriões. Isto depende, mas isto você fará com qualquer embrião, seja teu ou seja da doadora. E o tipo de sangue? O tipo de sangue depende da escolha. Pode ser o mesmo tipo de sangue ou não. Isto não interfere nos resultados. E o caráter? Do que depende? Depende muito de como você vai passar durante tua gravidez, o que esse bebê vai receber de você, como vai ser tudo isso e realmente das experiências que essa criança terá desde o nascimento até seu desenvolvimento. Mas a formação de caráter principalmente depende das experiências muito mais do que da genética. E as características físicas? Elas vêm da genética da doadora. Claro que nós vamos escolher perfis que são muito parecidos com a receptora ou até com características do marido, já que vão ser combinadas. Doutor, e o DNA? O DNA, já comentei na primeira pergunta, quando falamos da genética, o DNA realmente ele vai vir da doadora, mas a receptora vai ser realmente, por mais que tenha DNA da doadora, é uma coisa que realmente não faz grande diferença quando esses bebês nascem. E eu cuido de programas de ovodoação há praticamente 10 anos. É muito engraçado uma história no qual eu cuidava das doadoras e receptoras em uma clínica grande onde se fazia muitos tratamentos disso. E um dos médicos tinha uma paciente, mas eu que tinha cuidado, e a paciente era muito nova, tinha 36 anos. Ela chegou com suas gêmeas, chegou e o médico desceu para dar um oi para ele e falou: "Olha que lindas! São uma é a cara da mãe e outra a cara do pai." E eram de óvulo doado. Então eu fiquei tão feliz, porque tínhamos escolhido realmente uma doadora muito boa. Tinha engravidado de gêmeos, naquela época se transferia mais porque os embriões eram de terceiro dia, não eram blastocistos, era terceiro dia. E o médico, que era o médico da paciente, eu acho que ele não lembrava que ela tinha feito ovodoação. Ele viu e ele sentiu que realmente eram muito parecidos. Nesse momento, eu imagino que a felicidade dessa receptora deve ter sido máxima quando ela veio com seus gêmeos para nos visitar e que o médico não tenha nem percebido. Imagina, um médico que trabalha com fertilidade, detalhistas, somos muito detalhistas, que realmente tenha passado tão despercebido, eu acho que isso é o mais feliz que eu passei nos programas de ovodoação.